Fala, meu povo, estamos chegando aí. Olha, não tem muito o que falar. A classificação do Fortaleza é totalmente, absolutamente inquestionável. E ainda tem torcedor do Corinthians puto porque o Tite não quis vir. Ah, o Tite está coberto de razão. Não tem que vir. Duílio Monteiro Alves, o pior presidente da história do Corinthians, mas o pior. Com grande margem em cima do segundo colocado. É o grande responsável por ter transformado o Corinthians nisso aí que nós estamos vendo esse ano. Porque agora só resta a briga contra o rebaixamento. Porque vai brigar para não cair. Eu estou falando isso desde abril. Em abril eu falei: Corinthians vai brigar para não cair. O seu Duílio Monteiro Alves é o responsável por montar isso. Esse time que está aí. Esse time que o retrato é sai Fábio Santos, entra Matheus Bidu. Esse é o Corinthians do Duílio Monteiro Alves. O Fortaleza jogou muito melhor dentro da Neoquímica Arena. E no Castelão, o Fortaleza sobrou. Tem torcedor do Corinthians que fica bravo comigo. Quando eu falei já antes, falei, gente, o grande favorito a classificar para a final é o Fortaleza. O Fortaleza hoje tem mais time, joga um futebol melhor, é mais organizado, é um time com mais força física. Não dava para o Corinthians classificar. O centroavante do Corinthians é o Yuri Alberto, gente. Yuri Alberto. Que esse presidente aí deu Mantuan e Robert Renan para ter Yuri Alberto. Ah, mas você é engenheiro de obra pronta. Engenheiro de obra pronta é o caramba, aqui, ó. Pega lá meu Twitter lá, em agosto do ano passado, o que que eu falei de Yuri Alberto. Hoje, de novo, perdeu o gol cara a cara. Já perceberam? Ele é um centroavante que só chuta em cima do goleiro. O Cássio é um milagreiro. O Cássio faz o que pode. Mas tem hora que não dá pro Cássio. Fábio Santos e Fagner. Fagner e Fábio Santos hoje não conseguiram ganhar uma bola. Vocês prestaram atenção o que aconteceu no primeiro gol do Fortaleza, do Pikachu? O Pikachu, ele escorrega e levanta na frente do Fábio Santos e mesmo assim ele faz o gol. Óbvio que o Fagner e o Fábio Santos. Ah, Benji, eles são muito ruins. Óbvio que não. Ambos merecem muito respeito, que jogaram muito no Corinthians. Só que não dá, não tem mais condições, infelizmente. Infelizmente. O Pikachu deitou e rolou hoje. No jogo passado foi a mesma coisa na Neoquímica Arena. Também não sei por que o Mano hoje entrou com o Romero. O Wesley, esse menino é bom, é um caminho que vai para cima. Banco. Fortaleza sobrou em campo. E agora o Corinthians pega o Flamengo em casa. O time do Corinthians, e eu falo isso já de um tempo a cá, é horroroso. Esse Rojas me enganou na estreia. Pô, não jogou mais nada. Ou tá machucado. Hoje eu só fui ver ele em campo quando ele foi substituído. O Renato Augusto merece todo o respeito do mundo também, todo. E um baita no jogador, mas não tem hoje, infelizmente, não tem a condição física ideal para aguentar. Sabe, é um time morto, é um time desanimado, é um time cabisbaixo. É ruim. É ruim. Agora precisa ver se o Mano Menezes, se o. O Duílio Monteiro Alves também é capaz de mandar o Mano Menezes embora e trazer mais um treinador aí. A gestão. E esse presidente teve a coragem na sexta-feira passada de falar que a gestão dele ela é impopular, que ele estava aí para pagar dívidas. O Duílio, sua gestão não é impopular, sua gestão é horrorosa, é um desastre. Você é o responsável por transformar o Corinthians nisso aí. E agora, no final do ano, tem eleição. E eu não sei o que é pior.
Olha a situação do Corinthians. A situação do Corinthians a curto e médio prazo é assustadora. Não tem para onde correr. Não dá. Não dá. Se ganhar aqui também, vou te falar. Não dá. Triste, cara. Ah, falando, você já se inscreveu aqui no canal do Benja? Se inscreve aí, dá o like. Tem papo reto nessa quarta-feira aí. O mano tá bravo, tem o Kleber, tem o velho, eu. Mas se inscreve no canal, dá o like. Não, cara. E olha, eu vou dizer, cara. O Vasco, apesar de ter tomado de 4 do Santos, ele tá crescendo na reta final. O Santos meteu 4 no Vasco. O Goiás empatou com o Botafogo, quase ganhou. Saiu da zona de rebaixamento. E o Corinthians é ladeira abaixo. Mais duas partidas aí com derrota do Corinthians. E que convenhamos, sábado, por mais que o jogo na Neoquímica Arena contra o Flamengo, o favorito é o Flamengo. É o Flamengo. Ou alguém tem dúvida que é o Flamengo? Porque até isso esse presidente tirou do Corinthians. Porque o Corinthians, na sua história, mesmo quando tinha times ruins e fracos, mas a gente sabia que quando jogava em casa, a força, a pressão da torcida, o Corinthians costumava renascer das cinzas. Agora nem isso. Eliminado pelo Ituano dentro de casa no Paulistão. Eliminado na primeira fase da Libertadores, perdendo o jogo em casa. Eliminado na Sul-Americana, tomando totó do Fortaleza. Todo mundo vem hoje lá na Neoquímica Arena e joga de igual para igual. Não tá nem aí. Então, de novo, parabéns, Duílio Monteiro Alves. Parabéns. Aí vem de novo com seu papinho furado, com esse discurso vazio, dizendo que a gestão é impopular. Você acabou com o Corinthians, Duílio Monteiro Alves. Você acabou com o Corinthians. E agora você tem que rezar para o Corinthians não ser rebaixado. Porque aí é a cereja do bolo da tua gestão. Não falta, aí não vai faltar mais nada para tua gestão. Triste. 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 O que ele fez com o Corinthians? Vergonha. Se inscreve aí, galera.